a gente chega para fazer teatro de rua, é, para fazer dentro de um centro cultural que está no meio, dentro da comunidade, é incrível, é incrível. Porque é isso que a gente procura. Esse espetáculo é um espetáculo que ele foi concebido tanto para dentro do palco, né, para o teatro e para a rua. Então isso é muito legal, porque a gente tem a oportunidade de chegar num lugar desse, que é um espaço menor, né? E fazer teatro para essas crianças que estavam aqui agora, que saem desse jeito, assim, imitando a gente, né? Então é maravilhoso, eu fiquei bem emocionada. Contorno cultural é importante por tornar acessível a produção cultural, né? Primeiro que ele fala a linguagem da periferia, tô aqui, tô escutando rap, hip hop, tô escutando reggaeton, funk, e é uma programação que acontece no fim de semana, então dá acesso para aquelas pessoas que trabalham de segunda a sexta, que às vezes não tem o tempo, não tem o recurso para frequentar as fruições que acontecem, né, gratuitamente no centro. E também para dar visibilidade à produção cultural que já acontece aqui no cotidiano. E a população reconhece a importância dele desde o orçamento participativo, onde foi necessário optar entre o posto de saúde e o centro cultural. A população optou pelo centro cultural. Então, primeiro, eu acho que uma coisa super vital e importante do Descontorno é a descentralização, né? Então, a cultura já é presente nessas comunidades, mas esse apoio, esse aporte para poder dar foco e dar luz, traz cada vez mais, mostrando a potencialidade que cada dessas localidades tem. E acho que o Descontorno ele trouxe essa oportunidade para vários artistas de BH e região para atuarem e mostrarem o seu trabalho nesses 3 dias de eventos. Né? E é isso, acho que é um projeto incrível. Ele tem que seguir, né? Porque quando talvez eu estaria aqui? Talvez nunca. E com o Descontorno eu consegui estar. Incrível. Nega, nego, nego, nega, nega, nego, nego, nega, nega, nego, nego, nega, nega, nego. Nega, nego, nego, nega, nega, nego, nego, nega, nega, nego, nego, nega.